Meus amigos, hoje eu vim fazer uma coisa diferente. Eu estou pedindo permissão à turma mais nova dos inscritos, mas como a grande maioria é a turma da terceira, igual eu, que estou chegando aos 70, então vamos falar algumas coisas, uns cuidados que a gente tem que ter em relação a esse frio que chegou. Hoje acordei em Pirapora e eu resolvi fazer esse vídeo porque acordou com 10 graus. Nós não estamos acostumados com isso. Nossa temperatura média aqui é 35. 35, 38, 40, então 10 graus para nós aqui é Antártida, é geleira. Então vamos lá aos cuidados. Qual é a primeira coisa que a gente lembra? É, eu lembrei, galinhada, lá em casa essa semana teve canjiquinha com costela de porco, entendeu? Tem buchada, tem uma cachaçinha para quem gosta, tem uma série de coisas, mas vamos voltar ao que interessa. O que eu quis dizer é o seguinte, muito cuidado. A gente tem algumas distrações nessa idade, e a gente vai ficando rabugento, implicante, mas é verdade. Mas vamos ter dois cuidados. Primeiro, tomar água. A gente já, no normal, a gente já não toma. A gente que é meio esquecido, meio velho, a gente não gosta muito de tomar água. Então é necessário, por causa dessa umidade baixa, a gente pode desidratar. Vai tomando durante o dia, passe a tomar mais, se alerte para isso. Outra coisa, aqueça os seus pés. Meia, sapato, bota, tênis, pantufa, não sei, o que você quiser colocar. E eu vou chamar a atenção para uma coisa, quando você for tomar o seu banho, a maioria dos banheiros tem o tapete, mas tem banheiro que não tem tapete. Então, quando você, ou você vai ligar o seu chuveiro e esperar essa água esquentar o piso, ou então tem tapete, porque se você entrar, eu levei o maior susto com isso, é um choque térmico, porque você pisa no piso do banheiro, porque esse frio, o piso está gelado, a hora que você abre a torneira que a água está quente, então é um cuidado que a gente tem. Por quê? A gente tem que estar com as mãos quentes, os pés quentes, e a cabeça, uma touca, uma coisa assim. Nessa idade nossa, a gente tem que ter certos cuidados. Além do que, a junta dói tudo, é só esfriar que dói tudo enquanto é junta, tudo enquanto é osso, parece que acorda com frio. Então, esses cuidados são importantes que a gente tenha, que pouca gente fala. A gente olha dentro de casa, às vezes tem os mais idosos que moram sozinhos, tem os idosos que moram que ninguém importa com ele dentro de casa. Tem uma série, nós sabemos disso. Mas a minha preocupação foi trazer isso hoje. Sair um pouco dessa rotina de contar sobre o rio, vapor, essas histórias todas, para lembrar que nós, da terceira idade, temos que ter esses cuidados. Beber água, bem água, aquecer bem os pés, as mãos, se possível, dependendo, você colocar uma touca e tomar muito cuidado. Olha, aproveita, o sol está bonito, toma sol, mas cuidado com o sol. Às vezes está frio, mas esse sol também queima. Use um protetor, uma coisa qualquer desse jeito. A última lembrança, olha no seu guarda-roupa, no seu armário, se tiver blusa velha, aquelas blusas antigas, sapato, tênis, calça, que você não está usando mais ou não vai usar mais, dá uma volta na rua, você vai achar um morador de rua, uma pessoa que está necessitada, faça essa doação. Se você não encontrar ninguém, leva para a PM, leva para o corpo de bombeiro, leva para alguma entidade que vai fazer essa distribuição. Aproveita, faz isso. E não esquecendo da canjiquinha, da galinhada, do vinho e a sopa quente, né? Ô, retada, é só chegar, é a época da sopa. Chegou o frio, você chega em casa, a hora que você já olha, já tem lá no fogão uma panela fervendo, um ensopado. Melhor do que isso, não tem. Só caldão. E nós aqui na rede, caldo de peixe, então, um caldo de cabeça de surubim não tem igual. Quando vocês vierem para o lado de cá, estão convidados. Um abraço para todo mundo, cuidado, se cuida. O frio é bom porque as roupas bonitas... Mulher gosta muito de frio por causa disso, né? As mulheres saem para a rua que parecem um bibelote, tão bonitas. Um abraço a todo mundo, era esse o aviso. Desculpem os mais novos, mas vocês vão chegar aqui onde é que a gente já está. Um abraço tudo, é Aparício Mansur de Pirapora.